Bom dia a todos. Hoje é 6 de março de 2020, sexta-feira. Estamos iniciando o Epicentrismo em Debate número 1. Então, bem-vindos, né, para essa nova atividade, para esse momento que eu considero, para a gente, histórico, né? A gente vai ver se tem algum valor histórico no futuro, mas para nós é. Está começando uma coisa nova, né? Representa, ter ou não, uma renovação grupal, né? Então, vamos em frente. Nós temos aqui hoje, excepcionalmente, dois papers. Então, eu vou começar aqui falando do epicentrismo em debate, tá? Definição. O epicentrismo em debate é a reunião periódica para discussão útil e aprofundamento do estudo de temas relacionado ao desenvolvimento da epicentrismologia e da auto-parapercepciologia no âmbito da Comunidade Conscienciológica Cosmoética Internacional, CCCI, sob a coordenação do Conselho de Epicons. O Conselho de Epicons é o organismo estatutário da CCCI, vinculado à Unicim, União das Instituições Conscienciocêntricas Internacionais, composto pelos professores EPICONS ou docentes de Conscienciologia habilitados para atuação nas atividades parapsíquicas com implantação de campo energético parapsíquico, a exemplo do acoplamentário e do ECP2, e na realização ou supervisão de dinâmicas parapsíquicas nas diversas instituições conscienciocêntricas e nos campi conscienciológicos. Nós temos aí 6 funções realizadas pelo Conselho de Epicons. E aí, sinergismo. O Conselho de Epicons é um potencializador da capacidade assistencial tarística dos EPICONS, devido ao fortalecimento do holopensene grupal, à troca de experiências e à defesa conjunta da parassegurança e da desassedialidade nas atividades parapsíquicas nas instituições conscienciocêntricas. Debate. A proposta do epicentrismo em debate é criar espaço, o momento de maior interação do Conselho de EPICONS com a CCCI, com o objetivo de aprofundar o entendimento teático da epicentrismologia e da auto-parapercepciologia, visando a qualificação dos pesquisadores da conscienciologia e o desenvolvimento do epicentrismo consciencial. Interação. O Mater Pensene do epicentrismo consciencial, aliás, o Mater Pensene do epicentrismo em debate é a autonomia parapsíquica, com mega foco da atividade interativa no compartilhamento de experiências relativa ao autoparapsiquismo e ao autoepicentrismo consciencial. E aí nós temos aí na casuística 9 exemplos de debates conscienciológicos com periodicidade regular realizados pelos pesquisadores da CCCI, né? A gente está no campo aí da debatologia, né, que é a especialidade desse paper que a gente entregou. Então, nós temos aí a tertúlia conscienciológica, que é a defesa diária da enciclopédia, a debatologia, que é uma atividade mensal realizada pela Aracê, o círculo mental somático, que acontece todos os sábados de manhã aqui no tertuliário, o colóquio consciencioterápico, que é uma atividade também da OIC, realizada desde 2014, os debates do CAEC, sempre nos domingos, toda semana, a tertúlia matinal, também domingo de manhã, aqui no tertuliário, o calepino conscienciológico, que é realizado pela IEC, desde 2017, o Megacons, e aí cabe um agradecimento nosso aqui, não sei se o pessoal do Megacons está aqui, Eduardo, mas fica registrado aqui nosso agradecimento que o Megacons mudou o dia para quinta-feira em função dessa nossa atividade aqui na sexta de manhã, tá? Então fica nosso agradecimento à equipe do Megacons.
E o Areópago Conscienciológico, que é a atividade mensal realizada aqui, epicentrada pelo Colegiado da Conscienciologia. Enumeração. No âmbito da debatologia, eis a seguir, para efeito de detalhamento, 7 características do epicentrismo debate. Pesquisa. Debate de caráter mental somático, sem atividade enérgico-parapsíquica, em conformidade com o Mater Pensene do Tertuliário. Periodicidade semanal, duração, encontros de 1 hora e 45 minutos, né? Aqui nesse horário, sempre das 9 às 10h45. Participação. É um curso aberto e gratuito, né? Curso de longo curso, ao exemplo das tertúlias, né? Que sempre aconteceram aqui no Tertuliário. Mediação, uma atividade mediada por um professor EPICOM, com a participação sempre de algum representante da coordenação do Conselho de EPICOMs. Aliás, eu sou o atual coordenador do Conselho de EPICOMs, mas eu já estou no último mês, tá? Então, quem já está respondendo é o Everaldo. Seria bom você ficar aqui, viu, Everaldo? Senão eu vou levar pedrada sozinho aqui. Tem que ter outra cabeça aqui, pá. A Lilian também. Se você quiser ficar aqui junto, Lilian. Tem 2 espaços aqui. Então, sempre vai ter aqui o coordenador ou o vice-coordenador. Atualmente, o vice-coordenador que foi eleito para a função, porque a gente elege sempre o vice-coordenador. Porque o vice assume a função de coordenador e a gente elege um novo vice que vai ser o coordenador depois na próxima gestão. Então, o nosso vice atual é o Alexandre Nonato, tá? Que vai assumir agora em abril, junto com o Everaldo. Tema. Apresentação de tema específico para o debate pelo EPICOM escalado, no caso, o nosso tema de hoje é autonomia parapsíquica. Tá? O paper é a entrega de um paper impresso, elaborado pelo professor EPICOM do dia, a ser publicado em antologia do Conselho de EPICOMs. Então, esse material que vocês receberam, isso vai compor futuramente um livro do Conselho de EPICOMs, que a gente vai começar a partir desses papers. Tá? Nós já temos 16 papers prontos, né? Mas são 48 EPICOMs, então a gente vai espera que essa lista vai crescer rapidamente, tá? Pelos critérios da mental somatologia, eis 11 títulos de papers redigidos para o epicentrismo e debate com as respectivas especialidades e autores listados em ordem alfabética. Autoconfirmação para perceptiva. Para a fenomenologia, Maximiliano Raimann. Autodisponibilidade para a psíquica interassistencial, interassistenciologia, Gisele Salles. Autonomia para a psíquica, auto-para-percepciologia, Hernani Brito, é isso que vocês têm aí hoje. Auto-para-percepciopensenidade, para-percepciopensenologia, Everaldo Bergonzini. Autopesquisa para a psíquica, para-percepciologia, Pedro Fernandes. EPICOM desperto, despertologia, Marina Tomás. Extrapolacionismo pré-tenepsista, amparologia, Alexandre Nonato. Gargalo da desperticidade, evoluciologia, Roberto Laime. Gargalo do pré-EPICOM, experimentologia, Lilian Zolé. E rompimento do ego intermissivista, autopesquisologia, Félix Wong. Sinergismo, megatrafor, epicentrismo, megatraforologia, Daiane Rossá. Então, nós temos aí a frase enfática. O epicentrismo em debate prima pela exposição e esclarecimento de conteúdos conscienciológicos avançados, específicos, centrados na abordagem multidimensional e parapsíquica dos temas apresentados. Questionamento. Você, leitor ou leitora, sente-se motivado para debater e aprofundar o entendimento teático do autoepicentrismo consciencial no atual momento evolutivo? Em escala de 1 a 5, como avalia o real nível de autonomia parapsíquica pessoal?
Então, agora nós vamos falar do outro paper, que é autonomia parapsíquica, dentro da autoparapercepciologia. Definição. A autonomia parapsíquica é a capacidade de a consciência lúcida, autoconsciente, governar a si própria, autodeterminar-se e formar juízos pessoais e obter as próprias opiniões ou conclusões sobre os fenômenos parapsíquicos vivenciados, sem dependência de intérpretes ou intermediários de qualquer tipo, orientando-se pelo princípio da descrença e pela autoexperimentação direta da realidade multidimensional. Contextualização. Epicentrismo. A compreensão do epicentrismo consciencial, a rigor, é o entendimento teático da autonomia parapsíquica a partir do patamar evolutivo de Epicon. A consciência não tem mais a quem recorrer. Cabe a ela chegar às próprias conclusões a respeito da realidade multidimensional a partir da vivência direta. Tales. O Epicon não se apresenta na condição de médium, nem tampouco recorre a mediador para a prospecção da multidimensionalidade. Aplica o princípio da descrença para si e para os seus assistidos, promovendo a Tales e incentivando a autonomia evolutiva de todos. Então vamos mais para frente aí. Aí na enumeração, nós temos 7 realidades a serem eliminadas a partir da autonomia parapsíquica vivenciada pela consciência, tanto na dimensão intrafísica, no estado da vigília, quanto fora do soma, nas projeções lúcidas. E aí temos também 13 efeitos da autonomia parapsíquica vivenciados pela consciência pesquisadora autoconsciente. Tem 2 listagens aí. E aí na frase enfática. A confiança no próprio parapsiquismo é um dos primeiros atributos conscienciais mais evidentes da consciência, homem ou mulher, quando já conquistou plenamente o patamar evolutivo de Epicon lúcido. Como avalia você o grau já conquistado de autonomia parapsíquica? Tem ou se empenha na obtenção do acesso direto à realidade multidimensional sem mediação? Então, estamos aí. Alguém gostaria de fazer uma colocação? Fica à vontade. Bom, está escutando bem? Então, primeiramente, dar os parabéns, né? Acho que é importante a gente colocar aí que o grande puxador, pessoa que sim, foi fundamental para o Conselho estabelecer essa atividade, foi o próprio Hernani, tá? Então, ele assumiu, ele vai, acho que você deve ter comentado, eu cheguei um pouquinho atrasado, né? Ele vai ser o responsável, né, por essa atividade aqui dentro do Conselho, tá? Então, primeiramente, dar os parabéns, né, Hernani? Pelo esforço, acho que foi aí alguns meses trabalhando, né, para poder chegar ao resultado, né? Agora, no que diz respeito, eu acho que ao teu verbete autonomia parapsíquica, né, eu queria que você colocasse assim, você colocou aqui que para você desde precocemente essa questão da autonomia foi um valor, né? Coloca para nós assim um pouco da sua experiência, sua vivência que te levou a essa condição. Se é um valor para você, você teve vários experiências e tomou muitas decisões a partir dessa condição. Uhum. E aí, especificamente, dentro do processo parapsíquico. Ok, tá. Antes de entrar na resposta, eu quero também fazer uns agradecimentos aqui. E eu quero também apresentar a nossa equipe. A equipe específica aqui do Epicentrismo Debate, né, além da equipe nossa aqui, eu, Everaldo, todos os membros do Conselho de Epicons, naturalmente, né? Nós temos também uma equipe que está ajudando bastante a gente no trabalho, né? Além da equipe do Tertuliário, nós queremos agradecer aqui a Franciele, principalmente, o Everton, que vem ajudando bastante a gente aí, dando esse apoio, essas orientações,
o Antônio, do CAEC, Roberto Laime, o Fernando, como o Everaldo falou, a gente já vem há alguns meses trabalhando na preparação dessa atividade, então já começamos ainda na época da gestão do Fernando, que ajudou bastante nosso trabalho. Então a gente quer deixar registrado esses agradecimentos. E a gente quer apresentar a nossa equipe, a Terezinha Mello, tá no apoio, o Felipe Fletcher, está lá em cima, do lado da Terezinha também, e o Luiz Antônio, que está lá na transmissão. Tá? Quem se sentir motivado, está convidado também para participar dessa equipe. Tá? A gente precisa de voluntários para ajudar em todas as operações aqui para manter a atividade funcionando. Né? E a gente começa uma atividade, no início é início e tudo, mas a gente tem que ter uma manutenção. Então é muito importante a gente criar todos os processos. Hoje a gente já tem tudo muito otimizado, padronizado aqui, principalmente o Tertuliário, né? E o CAEC. Então isso ajuda muito. Mas a gente precisa de voluntários para sustentar essa atividade junto com a gente. Então, sintam-se convidados a fazer parte da equipe. Tá? Quero fazer um agradecimento também e, ao mesmo tempo, um convite para o Amigos da Enciclopédia. Né? Porque todas essas atividades aqui do Tertuliário são custeadas, financiadas pelo programa Amigos da Enciclopédia. Então, agradecemos e lembramos a todos de renovar suas assinaturas e vir fazer parte do programa Amigos da Enciclopédia, que vai ser uma maneira da gente também contribuir com a manutenção dessa atividade. Tá bom? Bom, mas vamos lá então, aquilo que o Everaldo perguntou, né? Isso aí, para mim, eu acho que é alguma senha que eu já trouxe do curso intermissível. Eu sempre fui meio cético, né? Na minha infância, sempre fui muito questionador, embora fosse de uma família religiosa até, né? Na minha cidade, uma cidade do interior de Minas, as pessoas são muito católicas, muito religiosas, né? De ir na missa todo domingo, aquela coisa toda. Mas eu sempre fui meio fora da curva, né? E eu sempre muito questionador, muito crítico, né? E acabei tendo essa postura, embora curioso, queria saber de tudo, tinha uma postura cética em tudo que era misticismo. Eu achava tudo muito fantasioso, né? E quando eu me deparei com a Conscienciologia, né, na época, foi uma palestra de IIP, na época, de Projeciologia, lá na minha cidade. Como lá não acontece muita coisa, quando acontece alguma coisa, todo mundo vai, né, é uma cidade pequena. Então, apareceu um cara aí do Rio de Janeiro querendo fazer uma palestra, vamos lá ver o que é isso, né? E aí eu fui. E a hora que eu cheguei lá, que o professor falou, não acredite em nada, tenha suas próprias experiências. Aqui ele falou, opa, já gostei, esse povo parece sério, né? E aí ele começou a falar, mas uma coisa interessante, porque quando ele falava, aquelas palavras pareciam familiares para mim. Eu comecei a reconhecer tudo aquilo que ele falava, né? E aí, lá pelas tantas, ele começou a fazer aquelas perguntas para ver se a pessoa já tinha experimentado alguma coisa. Ele falava, você já teve a sensação de começar a flutuar no seu colchão? Você está deitado e está flutuando? Aí eu levantei, eu vi que ninguém levantava a mão, eu ficava só assim, né? Aí ele falou, você já teve a sensação que o seu corpo está paralisado e você não consegue mexer o corpo? E eu de novo. Você já se viu fora do seu corpo, em pé, olhando para o seu próprio corpo? Eu olhei de novo e esse negócio vai ficar estranho. Né? Mas aí eu via que tudo que ele falava, eu tinha tido essas experiências. Né? Acontecia comigo. Né? Então, assim, ao mesmo tempo que eu tinha um ceticismo, mas as coisas que ele falava, para mim, eram reais. Eu tinha uma vivência daquilo. Né? Eu não sabia o que era. Né? Eu fazia os meus experimentos. Eu me lembro que uma vez, eu estava lá pensando, então a minha irmã tinha uns livros lá no quarto dela,
E aí eu fui lá, olhei, peguei um livro dela. Era um livro que falava sobre meditação, sobre autoajuda, uns negócios assim. E tinha um... Eu sentei numa tarde, eu comecei a ler aquele livro. Tô lendo, tô lendo. E aí ele fala que tem um estado alfa, a pessoa entrar em estado alfa. Eu falei, eu vou ver o que é esse estado alfa. Né? Li tudo lá, o passo a passo. Ele falava, você deita, relaxa, fecha os olhos, começa a respirar, respira, contrai os músculos e vai soltando, fazendo aquela técnica da relaxação psicofisiológica. E aí vai fazendo aquele relaxamento e tudo, né? E aí você vai entrar em estado alfa. Eu falei, então tá bom, vou lá. Deitei e comecei a fazer aquilo. Comecei. Dali a pouco eu entrei num estado vibracional bem forte. Aquilo ficou muito intenso. E eu comecei a flutuar. Meu psicossoma foi saindo. De repente eu fiquei acima do corpo, né? Sentindo aquele EV intenso assim. Aí... Eu falei, caramba, esse estado alfa é um negócio interessante. E aí, aquilo intensificou, depois eu voltei. Aí eu fiquei com aquela referência. Falei, mas isso aqui é o estado alfa? Né? Aí depois chegou um amigo para mim e falou assim, olha, eu tive um negócio muito estranho. Eu sonhei que meu corpo estava tudo paralisado, assim, e parece que eu ia morrer, que eu ia sair do corpo. Falei, eu já sei que isso é estado alfa. Eu já vi isso num livro. Eu já tive esse negócio. Né? Então eu ia descobrindo as coisas sem saber o que era, né? E aí, na medida que eu fui tendo contato com as informações, eu fui associando aquela vivência que eu tinha com os termos técnicos, né? Mas eu sempre me baseei naquilo que eu venci, naquilo que eu experimento, né? Naquilo que faz sentido para mim a partir da minha vivência, né? Eu não precisei abrir mão do meu ceticismo para poder admitir essas realidades. Elas faziam sentido para mim. Outra coisa que me marcou foi o seguinte. No meio dessa palestra, e aquilo para mim era a primeira vez que eu estava vendo, né? Era tudo novidade. E aí uma menina levantou a mão e falou assim, o que é cosmoética? Quando ela perguntou o que é cosmoética, a resposta apareceu inteirinha na minha cabeça. Eu sabia a resposta exata, eu poderia falar para ela, explicar na hora ali para ela o que era a cosmoética. Eu falei, como é que eu sei? Eu nunca vi essa palavra. Ela perguntou, eu sei. E aí o professor explicou exatamente o que eu pensei. Ele foi falando, eu falei, gente, mas como que é isso? Né? E então aquilo foi um reconhecimento, foi uma, vamos dizer assim, uma ideia inata, né, que estava ali para mim e que eu tinha, naquele momento, foi uma identificação imediata. E essa questão, eu sempre valorizei muito isso, porque eu penso que alguns intermissivistas vieram justamente com essa vacina. Talvez quem já foi da filosofia, da ciência, de algumas áreas, o que puxa mais a pessoa é justamente isso, o princípio da descrença. Né? É uma senha que atrai os intermissivistas, né? E que quebra essa primeira barreira que às vezes a gente tem. Você vai falar, não, eu não vou entrar em qualquer onda. Né? Acho que é isso. Hernani, primeiro eu gostaria de dar o parabéns aí ao Conselho de Epicons. Eu acho que é um marco, de fato, porque a gente tem toda uma série de atividades dentro da comunidade que visa esse autodesenvolvimento parapsíquico, essa autonomia, né? E eu vejo as dinâmicas como um grande laboratório, né? E percebo esse estímulo para que a gente assuma mais o nosso autoparapsiquismo e essa possibilidade de debater com quem está à frente da atividade dentro da comunidade, né, no desenvolvimento, nesse crescendo, eu acho que é uma oportunidade, é um abertismo, né, nessa questão de debate, uma oportunidade para todos nós aqui aprendermos também, compartilharmos esse desenvolvimento, né, porque é um desenvolvimento.
Dentro do que você falou, a gente percebe o nível de autoconfiança, que é importante no desenvolvimento do autoparapsiquismo. Eu queria que você trouxesse, né, eu fizesse um cotejo entre essa autoconfiança e o efeito da liberdade que você traz no seu verbete, a ampliação do livre-arbítrio multidimensional da consciência lúcida. Porque me parece paradoxal, porque quanto maior a nossa autoconfiança no nosso autoparapsiquismo, na minha situação, eu percebo maior autorresponsabilidade. Então, essa questão da liberdade parapsíquica, mas a autorresponsabilidade intermissivista diante do conhecimento e da visão de conjunto a maior. Uhum. Eu acho que a evolução é assim mesmo. Você, na medida que você vai progredindo, você fica cada vez mais livre pela sua autonomia, pela sua emancipação evolutiva, pela necessidade que você elimina a necessidade de recorrer a qualquer intermediário. Isso é inevitável, né? Vai chegar um ponto que... Eu não esqueço da frase do professor Valdo para a gente lá no Conselho de Epicônio, falou: vocês não têm a quem recorrer, ponto. É vocês com vocês mesmos. Por quê? Porque eu vou fazer o quê? Eu vou perguntar para o Epicon? Né? Agora, acho que todo mundo tem que pensar isso. Todo mundo tem que buscar essa autonomia. Entendeu? Porque isso vai dar para ela uma emancipação, uma maturidade, uma adultidade do ponto de vista parapsíquico. É para isso que nós trabalhamos, é para isso que nós desenvolvemos. Né? O caminho é todo mundo caminhar para o epicentrismo, para a desperticidade, para a autonomia. Assim nós vamos conseguir levar mais, no nível mais consistente, a conscienciologia. A gente vai poder interagir num nível melhor. Né? Agora, é uma responsabilidade. Né? Porque quanto mais você amplia a sua cognição, o seu conhecimento, as suas percepções, a sua responsabilidade aumenta perante o grupo. Por isso que eu falo, esse papel de Epicon não é uma coisa fácil, não. Eu, por exemplo, eu nunca pensei nisso. Às vezes o pessoal pergunta para mim assim: ah, como é que você virou Epicon? Eu falo: eu nunca pensei nisso. Ah, mas o que você fez para ser Epicon? Eu falo: não fiz nada, eu era eu. Mas, você buscou alguma coisa? Eu falei: não, me chamaram. Chegaram e falaram: ó, você vai ser Epicon. Eu falei: vocês têm certeza? Vocês erraram, não? Não, é você mesmo. Eu falei: não, eu vou passar por um treinamento. Falei: não, você já foi aprovado para começar a trabalhar. Porque eu não pensava nisso. Né? Não tinha essa: ah, quero ser Epicon. Mas eu procurava ser coerente com aquilo que eu tinha de cognição. Eu via as informações, eu tentava botar em prática o que eu conseguisse. E essa questão do parapsiquismo, eu considero, por exemplo, não é o meu mais forte, não é o meu mega trafor, não é parapsiquismo. Mas eu sempre confiei naquilo que eu percebo. E é o que eu falo para as pessoas. Mais vale o meu EV para mim do que a cosmoconsciência do Valdo para ele. Quer dizer, para mim, né? Para ele valeu, mas para mim, legal, foi a experiência dele, eu aprendi com a experiência dele, ele me trouxe uma série de ideias e tudo, mas quem vivenciou foi ele. Agora, o meu EV, fui eu que vivenciei, então esse para mim tem valor, a minha experiência pessoal, a minha vivência pessoal. Eu aprendo mais com a minha experiência pessoal do que com um monte de teoria da experiência dos outros. Embora sempre seja positivo compartilhar experiências, sempre seja positivo, porque pela experiência do outro, você vislumbra um caminho, você vê que existe. E outra coisa, você pode até comparar a sua vivência com a do outro. Você fala: não, aquilo que eu estou vendo, é o caso lá. Quando eles começaram a perguntar aquele monte de coisa, e eu já tinha tido aquilo começou a me cair todas as fichas. Né? Mas se você não tem nada da experiência pessoal, você não consegue chegar lá. Então, o princípio da descrença não pode ser uma teoria, tem que ser uma teática. Precisa vivenciar o princípio da descrença. Eu acho que a gente ainda precisa pensar mais sobre isso. Tem muitas pessoas que falam, reproduzem o princípio da descrença, mas não vivenciam na prática. Vivenciar o princípio da descrença é buscar de fato as suas próprias experiências.
É, de fato, não acreditar em nada. Né? Mas a gente vê que às vezes as pessoas são crédulas. E outra coisa, elas têm a vontade de crer. Elas precisam acreditar em alguma coisa. Elas buscam ainda acreditar em alguma coisa. É isso que é a religião. Né? E às vezes as pessoas substituem a conscienciologia por uma religião. Ela, aquela vontade. Mas o que ela tem que substituir é pela autonomia dela. E não pela conscienciologia. Você não tem que substituir a religião pela conscienciologia. Você tem que substituir a religião pela sua autonomia parapsíquica, quando você não tem mais vontade de crer. Você não precisa mais de crença. Você elimina a necessidade disso. Você busca a realidade. Você busca a vivência direta. Então, mas aí esse é um ponto, assim, crucial, digamos, né? Porque essa questão da autoconfiança, ela pode estar fundamentada na crença do seu parapsiquismo. Pode. E aí, como que você... Que sugestão você dá para fazer as aferições, conseguir identificar os indicadores que comprovam aquele fenômeno? Aí você tem fenômeno. Que, né, tem que fazer experiência, tem que aplicar o senso crítico. Né? É o que você falou. Vai em dinâmicas, participa das atividades, né? E é aquela coisa, duvide de tudo, teste, confira, faça experimento de novo, né? Vai ter verbete aí que vai falar, papers, por exemplo, ó, tem uma autoconfirmação paraperceptiva, Maximiliano Reimann, vai falar sobre isso, né? Você confirmar, você vai buscar aferir aquilo que você percebeu, entendeu? Hernani, primeiro, parabéns pela iniciativa. Obrigado. Para você, para o Conselho de Epicons. Eu acho que esse é o caminho. A gente tem que ter cada vez mais debates. O ideal seria que o tertuliário aqui tivesse atividades todos os dias. Também na parte da manhã, lá substituindo o professor Valdo lá na minha tertúlia, no horário que ele fazia. Tá? Então, todos parabéns. Minha contribuição é para a melhoria do texto ali. No epicentrismo em debate, a parte que nos toca ali, o caletrino conscienciológico, observa que é convivialidade, tá? Não que não tenha convivas lá, a gente tem comida, mas é convivialidade. E também na definição da autonomia... Convivialidade, faltou o I. Obrigado. Na definição da autonomia parapsíquica, aí já no outro verbete... Na terceira linha, vivenciados, ok? Já que vocês vão publicar depois, sim. Acho que é importante isso aí. Chefe, a minha pergunta é a seguinte, bem dentro da linha que você acabou de comentar, o que que acontece? Hoje, a gente vê que com a saída do professor Waldo dessa dimensão, naturalmente, tinha muita gente que era dependente dele. E tinha até um processo de carência. E a tendência, o que que é? Na hora que ele sai dessa dimensão, a pessoa acaba meio que transferindo a carência dela, as dependências dela, para outras pessoas. Uhum. E no caso, nesse caso específico, ficou uma vidraça perfeita. Uhum. Porque a tendência, o que que é? A pessoa ir buscar... Não que ela não vai ouvir uma opinião, uma pessoa com mais experiência. Uhum. Mas aí, a minha pergunta para você é dentro do item 6 da enumeração, na página 2... Você fala da síndrome do oráculo, né? Sim. Quais são os cuidados, na sua opinião, que o Epicon tem que ter para não cair para o lado da síndrome do oráculo? Entendeu? Isso aí é uma coisa que eu penso muito, sabe? Porque às vezes as pessoas vêm com essa expectativa. Né? As pessoas chegam para o Epicon e elas acham que vai ouvir uma resposta ou que vai ver a palavra dos amparadores, né? Então, cabe ao EPICOM regular isso daí, né? É claro que, às vezes, é inevitável, você não consegue, porque a gente vê, o próprio professor Waldo sempre combateu isso, sempre falou, sempre foi um defensor do princípio da descrença, foi ele que trouxe tudo isso, tudo que nós estamos falando aqui não tem novidade, é tudo coisa do Waldo. Pegar aqui o verbete, ó, desintermediação,
que eu até citei aqui na bibliografia, está tudo lá. Tudo isso que eu estou falando aqui, o Valdo já fala lá no verbete desintermediação. Né? É, mesmo assim, as pessoas às vezes se dirigiam ao Valdo como se fosse ele que vai trazer a verdade e tudo. As pessoas ficavam carentes da informação que ele ia trazer. Né? E agora isso acaba acontecendo com os epicons, as pessoas. Então, assim, o que a gente tem que fazer é o tempo todo reafirmar isso. É o que a gente está fazendo aqui. É falar sobre isso, é escrever sobre isso e mostrar essa postura do epicon. O epicon tem que o tempo todo estar mostrando essa postura. Olha, eu não sou médium nem sou oráculo. Nós estamos aqui para fazer tales. Nós estamos aqui para poder expandir a lucidez e o parapsiquismo de todo mundo. Não acredite no que eu estou falando. Faça a sua experiência. Veja a sua vivência. Né? E às vezes a gente tem que evitar. Aí entra o bom senso. Nem tudo que você percebe você deve falar. E outra coisa, você tem que relativizar o que você fala. Sabe lá? A gente pode estar viajando na maionese, por que não? Então, vamos relativizar tudo. Vamos olhar tudo com racionalidade, com crítica. Epicon não é palavra definitiva, de jeito nenhum. Cada um está tendo suas experiências. Né? Por exemplo, nas dinâmicas parapsíquicas, eu sempre falo que isso aqui é um experimento grupal. Não é para você chegar lá e ouvir o que o Epicon vai falar. Não, é para você trocar, interagir, ver, aprender junto. O Epicon também está lá aprendendo. Ele só está naquela função ali, circunstancial, para organizar as atividades. Mas ele também é um aprendiz, o tempo todo. É assim que eu acho que a gente tem que trabalhar juntos. Hernani, é interessante essa colocação do César, né, a sua abordagem, porque é algo que a gente vivencia desde sempre. Né? A pessoa, por exemplo, como o seu caso, desde sempre teve as suas vivências, suas autoconfirmações. E eu vejo que é quase que natural, não sei se a palavra correta é essa, mas existe como se fosse uma força do ímã, porque sempre vai ocorrer, quer dizer, sempre relativo, mas eu acho que bastante tempo, nós vamos conviver com pessoas carentes, fragilizadas pelas próprias dificuldades, né? Sofridas pelas próprias dificuldades de lidar com aquilo, o processo, parece que é o processo natural da evolução. É. Então, eu acho muito importante reforçar o que você sinalizou agora, de que cabe ao Epicon aprender a lidar aprender com a isso. Aprender a lidar, exatamente. Porque a pessoa não está errada de chegar perto de um não. Epicon, né? A pessoa está buscando. Você tem que acolher o assistido do jeito que ele chega com a demanda dele. Isso. Mas você é que faz a orientação, o encaminhamento dentro daquilo. Eu teve um momento que você também falou, não é fácil, né? Não é fácil. É um mega aprendizado, é uma mega oportunidade para todo mundo. Mas eu acho que esse exemplo é algo que o Epicon tem que estar bem lúcido, que nós estamos aprendendo. Exatamente. E é um tabu que nós podemos cair. A gente tem que estar bem consciente disso. Esse está muito evidente. Está bem evidente. O Epicon, se ele não ficar atento, ele acaba sendo visto como um guru, um oráculo, qualquer coisa assim. Não vai ser bom para ninguém. Não vai ser bom para ninguém. Hernani. Nem para ele. Bom dia. Quem está primeiro? Não, eu estava pensando nisso que você está falando, Hernani. A Conscienciologia, ela é assim, muito realista. E ela acaba com muita imaginação e, vamos dizer assim, viajação na maionese e esperança, certas esperanças infundadas. Então, é a tal da esperança de que a ideia vai chegar pronta. A esperança de que alguém vai me dizer, a partir do síndrome do oráculo, né, a resposta que eu estou procurando. E a Conscienciologia, ela te enfia na cara assim, ó, te vira. Te vira e faz o seu trabalho, porque o esforço pessoal, ele é insubstituível, né? Então, é interessante isso, porque eu acho que isso que é o crescimento do grupo, do ponto de vista do parapsiquismo nosso, né? O Epicon tem que tomar esse cuidado e as demais pessoas, ou seja, todos nós temos que falar, olha, o trabalho é meu, eu que tenho que me esforçar. Não é o outro que vai me salvar. Essa coisa do salvacionismo é uma coisa já ultrapassada. E isso, às vezes, entristece a pessoa. Porque ela ainda queria isso. Eu não sei se você vê isso. Frustra, né? Ela frustra. Frustra a pessoa, porque ela chega com essa demanda, com essa expectativa.
E aí, a hora que você vem com essa abordagem, aquilo gera uma frustração, a pessoa estava esperando, né? Então... Só complementando a linha da Mabel, a questão de processo de reciclagem também. Então, muitas vezes a pessoa, quando ela vê que ela chega no limite, então ela busca uma resposta daquele pensamento mágico que vai acontecer alguma coisa e aí sim ela vai conseguir superar. E a gente vê que ao longo de todos esses desenvolvimentos promovidos pelo próprio professor, a Conscienciologia hoje é um mar de, vamos pôr assim, de recursos, né? Das auto-experiências que todos nós trouxemos. E às vezes falta exatamente buscar todos esses recursos para você poder implementar aí o seu processo de reciclagem. Acho que é um ponto que leva você buscar essa resposta mágica quando você já encontra muitos exemplos colocados aqui na própria Conscienciologia. É isso aí. Fernando, bom dia, parabéns pela atividade. Obrigado. Isso é muito estimulante. Então, eu vou perguntar para você e para os outros epicons também, né, que começaram como eu estou começando aqui, lá atrás, quando o Valdo começou a reunir as pessoas. Como é que você vê a metodologia, vamos dizer assim, que o Valdo utilizou no início com o grupo, tanto no Rio como aqui, que para algumas pessoas ele dava algumas respostas prontas, alguma bola lá na frente para a pessoa correr atrás. E eu não estava aqui enquanto ele estava desenvolvendo esse processo com vocês. Como é que você compara essa metodologia que ele utilizou para a formação dos EPICONs aqui e da estrutura que a Cognópolis, a CCCI tem, uhum. e a Conscienciologia, né, em geral, com a metodologia que vai ser utilizada ou que nós estamos utilizando aqui para desenvolver essa autonomia parapsíquica depois que ele, uhum. que ele partiu? É. A primeira coisa que a gente tem que considerar é que o professor Valdo é um ponto fora da curva. Não dá para a gente fazer igual o Valdo, tem certas coisas que não dá. Porque ele era um ponto de referência, hoje a gente não tem nenhum. Né? Não, e outra coisa, tem um gap aí em relação ao nível de parapsiquismo, de vivência dele, em relação à nossa média. Nós estamos aqui na média, nós estamos fazendo um esforço grupal para, pela média, a gente conseguir elevar para melhor, né? O professor Valdo está um pouco acima da média nossa. Então, ele, claro, a abordagem dele era diferente. Ele tinha certas vivências, certas retrocognições, de saber certas coisas que ele podia fazer, né? Mas ele sempre tomou esse cuidado. Tem certas coisas, por exemplo, que ele nunca passou daquele limite. Né? Uma dessas foi isso. Ele sempre combateu a burulatria, sempre incentivou a autonomia parapsíquica, a vivência, o princípio da descrença. Então a gente tenta seguir o exemplo dele nesse aspecto. Agora, tem certas coisas que aí vai do momento, da experiência, a hora que você tem uma parapercepção e você sente que é para falar alguma coisa, quando vem um amparador, você tem certeza, está claro. Então, às vezes, você fala, entendeu? Mas você tem que ter muita parcimônia, muito critério. Sem ter certeza absoluta, você tem que evitar, né? Agora, o professor Valdo, quando ele falava, quando ele abria alguma coisa da pessoa, é porque tinha amparador junto, estava tudo calçado, ele estava vendo alguma coisa lá na frente. Então, ele tinha os critérios dele, né? Nós temos que ter a nossa vivência, né? Uhum. E a gente... ser responsável com relação ao parapsiquismo. Porque... Agora, uma outra coisa, também tem um recurso muito importante. Sempre, nunca você dá tudo para a pessoa sem que ela tenha alguma possibilidade de autocomprovação. Entendeu? Por exemplo... Essa é uma metodologia. Eu falei um negócio para você. Você teve banho de energia? Você teve alguma sensação? Teve alguma repercussão? Alguma autocomprovação? Se foi nada... Não tem sentido. Você tem que ter alguma coisa. Vê isso aí. Não, não vai só acreditar. E outra coisa, busca depois confirmar. E tome tudo como hipótese de pesquisa. Nunca como verdade absoluta. Esse é um outro princípio que a gente tem que usar. É bem paradoxo, né? A verpon está aí, mas não a considere verpon ainda. É isso aí. É. Exatamente. Eu sou mineiro, como diz o Valdo. Mineiro tem um pé atrás, né? Eu também sou mineiro. Ele falava que ele era mineiro, tinha um pé atrás, eu também sou. Anani,
Quanto tempo existe o Conselho de Epicons, mais ou menos? São quantos anos? Isso aí é pergunta para os universitários. 15 anos. Pode comentar para nós um pouco do desenvolvimento do trabalho de Epicons? Porque para mim é bem interessante, na CCCI nós temos ICs, nós temos nosso passado, como você fala, essas liberações da religião, da outra monarquia e outros trabalhos por cada um grupo. Mas um conselho é não de um grupo específico. Esse é o conselho de Epicons, trabalho além do parapsiquismo. Então, essa é uma outra tarefa. Tá bom. As tarefas mudam dentro desses 15 anos. Hoje nós temos 48 Epicons. Eu acho que o trabalho vai mudar um pouco. E onde nós vamos com o conselho? É bom você falar isso, que a gente tem a oportunidade de comentar um pouquinho. Eu vou falar algumas coisas, peço que os colegas Epicons presentes aí, se quiserem acrescentar, fiquem à vontade. Mas o Conselho de Epicons, ele começou a partir, inicialmente, o professor Valdo fazia algumas atividades assim, de parapsiquismo mais, vamos dizer assim, mais explícito, né? Por exemplo, os cursos de campo, como o ECP2, né? E certas atividades que ele funcionava numa condição específica como professor, e nenhum outro professor de Conscienciologia estava habilitado para esse tipo de atividade, né? Então, era só o professor Valdo que fazia isso. Então, por exemplo, a gente dava aula, dava curso, fazia MBE, fazia vários trabalhos e tudo, mas tinha coisa que era só o professor Valdo. Por exemplo, um ECP2 funcionar ali no campo do ECP2, né? E aí as pessoas falavam, um dia, se o Valdo não for mais fazer essa função, quem vai fazer, né? Então, inicialmente, o professor Valdo indicou algumas pessoas para atuarem. Acho que a Marina foi a primeira, né, Marina? Que o Valdo indicou para assumir. Primeira, né? Eu fui o primeiro grupo que trabalhou grupo de... com o trabalho dele, né? Com o parapsiquismo. Atuar com... Fevereiro de 99 foi o professor Alegrete, Wagner Alegrete, depois eu, depois o professor Hernandes, Moacir, e demais foram chegando. Então, aqueles primeiros, né? Que o professor Valdo indicou para assumirem essa função, né? Naquele momento era tudo muito, muito novo para todo mundo, né? E o professor Valdo deu apoio, deu força e tal. E então começaram a ter outras pessoas, outros professores habilitados pelo próprio professor Valdo para exercer essa função, né? Com o tempo, isso foi. Esse grupo precisava interagir, trocar ideias, aperfeiçoar, né? Entender. Então, o Conselho de Epicons foi criado a partir dessas pessoas, né? É importante a gente pensar sobre isso, porque uma coisa é a Epicon na escala evolutiva, é um nível da escala evolutiva. Isso aí a gente não sabe quem é, quem não é, isso aí vai depender da pessoa, é a decisão, é a autocrítica da pessoa que vai definir isso, quem é desperto, em que patamar evolutivo está cada um, isso aí é uma questão da decisão da pessoa. Mas, como essas atividades precisam acontecer, esse próprio grupo ficou incumbido de identificar as pessoas que também estariam aptas para essas atividades, né? Inicialmente, por orientação do próprio professor Valdo, esse grupo não crescia muito, porque você precisava também amadurecer, né? As pessoas estavam ali aprendendo ao mesmo tempo que exerciam a função, né? Porque foi meio chapa quente. Esses primeiros, né? Foram literalmente uma chapa quente. O Valdo chegou e falou, vamos lá. Como é que eu faço? Se vira, vai lá e que você vai dar certo. Então, essa turma passou um período ali de adaptação para ter as próprias experiências. E a partir daí,
começar a fazer os parâmetros, o que, que é, quais são os pré-requisitos. Identificar outras pessoas também aptas para a mesma função. Tem idosos muito aptos na comunidade, mas essas pessoas identificam que a ProEx dela está no mal. Que é outra coisa também. Exatamente, tem isso também. Também tem isso. A pessoa pode ter a habilidade para ser PICOM, mas não tem interesse em fazer esse trabalho, entendeu? Fernando, se me permite, eu queria aproveitar essas abordagens e a pergunta do Iorne, que eu volto à questão da história, que eu acho importante a abordagem que você fez, para que a gente possa ir ampliando a percepção da gente sobre a realidade que estamos vivendo. Uhum. Né? Porque desde sempre existiu o sensitivo, o parapsíquico, o médium, isso, o bruxo, o profeta, né? Então, pessoas que, por alguma condição, desenvolviam essas habilidades de perceber e vivenciar a multidimensionalidade com uma certa lucidez. Mas se a gente pega a história, sempre teve tentativas de produção em grupo, mas o resultado foi muito pequeno ou, às vezes, até não evolutivo. Então, o mega desafio agora que o Valdo desejava e que o Conselho está levando adiante, como você falou, aprendendo, ainda estamos aprendendo, né, com as próprias experiências, é o processo da produção em grupo. Por isso que eu sinalizo que hoje é um momento muito importante. É importante para o Tertuliário, para a CCCI, para o CAEC, para a Conscienciologia, para os EPCONs, para o Conselho, para a UNICI, para tudo, mas é porque é o resultado de um esforço grupal. E é um resultado evolutivo, não é só para quem tem o status ou o nome ou a função de EPCOM, é para todos nós, para os assistidos também, né? Então eu acho muito importante essa condição de que a gente está trazendo o histórico e que hoje é um momento histórico de uma tentativa de muitas vidas. Eu me lembro de algumas, mas muitos colegas devem lembrar de muitas outras, né? Dessas tentativas. E a história, o que está escrito, que conseguiu ficar registrado, é só pesquisar que está aí também escrito, né? E dessa vez é o estar aqui hoje, a partir de hoje, que é um mega desafio a gente manter, né? Também o São Paulo sempre sinalizava, criar as coisas é relativamente fácil, mantê-las é mais difícil. Então é um mega desafio para todos nós, não só para o Conselho de Econ, para a Unicim, mas para a comunidade como um todo, todos nós, né? Mas fechando aí a questão, é uma condição de que nós estamos dando um passo do esforço pessoal de cada EPCOM, mas o resultado deste trabalho aqui é grupal. Muito bom isso. E outra coisa, uma das acepções da palavra epicentrismo é justamente liderança, né? É aquele que agrega, que lidera, que mobiliza um determinado grupo. Isso é epicentrar. Então o EPCOM inevitavelmente é um líder. E quando o professor Valdo começa a identificar essas pessoas, e hoje também já tem, né, 48 pessoas, todos têm uma história multiexistencial de liderança e com perfis totalmente distintos. Às vezes você tem assim, as pessoas não são iguais, as experiências são muito díspares, né, e grupos diferentes. Então eu vejo que o Conselho de EPCONs é uma maneira de reunir muitos líderes, né? E de possibilitar o trabalho conjunto, porque a tendência às vezes não é ficar junto, se deixar vai cada um para um lado, cada um lidera uma parte do grupo e divide tudo, mas o conselho é uma maneira de unir. Eu até coloquei aqui, ó, eu achei muito importante isso aqui, ó. O Conselho de EPCONs é um potencializador da capacidade assistencial tarística dos EPCONs devido ao fortalecimento do holopensene grupal, a troca de experiência e a defesa conjunta da parassegurança e da desassedialidade nas atividades parapsíquicas nas instituições conscienciocêntricas, né, da conscienciologia. Então, veja bem, sozinho, hoje, a gente não banca fazer desassédio, não. Não adianta querer, né, bancar. Sozinho a gente não faz, não. A gente precisa fazer o trabalho conjunto. É preciso ter esforço coletivo, entendimento, harmonia para poder fazer o desassédio grande, grupal. Não adianta querer bancar o desassediador. Tem gente que já é desperta, tem gente que já está bem, né, firme com as energias,
Mas, para fazer o trabalho conjunto, a gente tem que ter essa noção de grupalidade. Para fazer o desassédio maior, é preciso ter sinergia dos líderes para a gente conseguir fazer isso. Então, é complexo isso, essa interação, esse entendimento, né? Essa questão da admiração, discordância, na prática, vivenciada, todo dia, isso é que é importante. Então, eu vejo que todo esse desenvolvimento é um esforço nesse sentido. Agora, é um aprendizado, né? Nós estamos aprendendo a fazer isso. A maioria das EPICONs trabalhando aqui no CEECO, no campo, aqui em Foz, nos campos, né? Uhum. Agora nós temos as primeiras EPICONs que trabalham de outras cidades. Sim. Como você percebe essa mudança? Vejo que isso é muito importante. Isso é uma orientação interna lá do próprio Conselho de EPICONs, é no sentido de começar a promover o surgimento de novos EPICONs além aqui da Cognópolis, né? Fora daqui de Foz, né? É claro que o trabalho ele vai crescendo e a gente não pode forçar a barra, né? A gente tem que seguir o desenvolvimento das pessoas, mas sempre dando ênfase no trabalho que está acontecendo lá fora. Então hoje nós já temos EPICON em Portugal, nós temos EPICON em São Paulo, nós temos no Espírito Santo, nós temos no Nordeste, né? Então a gente já está conseguindo formar novos EPICONs fora daqui, da Cognópolis. É claro que aqui a tendência é mais forte, até porque as pessoas, quando elas começam a se apropriar mais dos seus trabalhos, né, muitas delas vêm para cá, né? Então aqui acaba agregando, não é que só sai EPICON daqui, é que às vezes a pessoa, quando ela se torna EPICON, ela vem para cá, né? Se ela tivesse ficado lá, ela estaria atuando lá. Mas isso é natural, faz parte do trabalho, a gente sabe que tem que fortalecer, é daqui que a gente sustenta muita coisa. Então tem esse movimento de vir para cá e de ir para fora. Isso tem que ter paciência, como eu sempre te falo, né? Temos que ter calma, paciência, mas o trabalho vai crescer, vai ampliar, tudo vai chegar lá, cada vez mais. Isso vai em conjunto com um crescimento do OFIEXES? Também, eu acho que tudo faz parte. Isso já está além do EPICON. O FIEX eu vejo que é mais avançado, é depois da desperdicidade, na minha opinião. Mas a gente tem que investir nisso, nós vamos chegar lá. Tenho certeza disso. Hernani, aqui. Dentro do que vocês estão colocando, parece que tem realmente um crescendo, né? Da autonomia parapsíquica, da pessoa assumir uma autoliderança mesmo, evolutiva, né? Pelo processo dela. E eu vejo que realmente é inevitável, a hora que a pessoa ela cai em si dessa responsabilidade, esses vários projetos que nós temos aí, enquanto grupo, né, para serem tocados, terem essa manutenção, tanto os projetos supra-institucionais quanto das próprios organismos, né, conscienciológicos, uhum. A hora que a pessoa ela assume esse, né, o parapsiquismo, assume todo o processo dela, fica mais claro dela assumir também as coisas do próprio grupo, né? Porque ela vê que ela faz parte disso tudo. É a ideia da mini peça, mas dentro de um processo que eu falo do protagonismo conjunto, né? Uhum. Onde não, me parece que não vai ter mais necessidade daquele nosso binômio, né? Dessa dimensão líder-liderado, mas um binômio líder-líder. Bem no sentido do que vocês estão trazendo, de que se todo mundo assumir sua autoliderança e assumir seu estilo pessoal de liderança de modo cosmoético, assumindo a sua intermissibilidade, os projetos intermissivos, nós vamos passar a atuar de líderes para líderes, nesse protagonismo conjunto. Eu vejo que realmente isso é muito sério, como a Marina trouxe, é um momento bem importante do nosso grupo, né? E eu penso assim que o que cada um de nós puder fazer para contribuir... Outra coisa, isso é a realidade dos intermissivistas. Isso é realidade, não tem saída. Se a gente for pensar pela lógica, os primeiros intermissivistas, quem vai ser? São os líderes. Exato. Lógico, naturalmente. Gente, ser líder não tem saída, nem que seja líder da própria vida. Essa turma de intermissivista, tudo é líder. Todos são. E aí a gente quebrar esse paradigma... de ficar esperando, não, faz o que você, né, você está percebendo que precisa ser realizado, vai lá, assume, vamos em frente, né, vamos com o grupo aí, né. E aí, mas aí tem que ter a inteligência também de saber o momento de você ser líder, o momento de ser liderado, e o momento de você ser líder dos líderes, né.
Às vezes tem que fazer isso. E outra coisa, para você liderar líder, você tem que ajudar os outros. Às vezes você tem que ser, é o que mais serve, é o que mais, é o que mais doa. É o que mais. É que esse binômio que eu trouxe exatamente. Do líder liderado é no sentido, né, das pessoas assumirem. Professor Valdo, era o que mais dava, né? Era o que mais contribuía, o que mais estava. É, ele servia a gente o tempo todo. Nós ficamos com a boca aberta recebendo ele todo dia. Para com isso. A gente aceitava isso, porque a hierarquia evolutiva. Ele era o líder, mas a gente que era servido, né? Aí entra aquele conceito de irresistibilidade, né, Nani? A questão do Valdo conosco, acho que era isso. E, Nani, eu vou sair um pouco aí desse tema da administração e vou entrar numa temática que eu acho assim, que é a cara, né, do Conselho de Epicons, pelo menos é assim que eu vejo, que é justamente a questão do desenvolvimento do parapsiquismo cosmoético, interassistencial, prioritário, dentro de um viés que nunca foi vivenciado, porque a gente sabe que a gente já vivenciou outras linhas de parapsiquismo, isso. Mas jamais dessa forma. Né? E tem uma pensata, eu acho, que o Valdo fala, o Epicom do SCP-2 é linchado pelos mega sediadores. Então, eu acho isso assim, como eu trabalho na equipe do SCP-2, e outros colegas aqui também, e no último ano eu estava mais à frente, assim, eu consegui perceber muita coisa de bastidores, eu consegui perceber como o Epicom, eu consegui olhar com um olhar que eu nunca tinha tido antes, como é desafiante o trabalho do Epicom do SCP-2. Como eu não percebi o linchamento, mas eu percebi assim, a demanda, né, gigantesca que é em cima do Epicom do SCP-2, bem antes, inclusive, do curso. E outro dia, a gente numa conversa aí, a gente nem conseguiu finalizar, você me contava um experimento do SCP-2 que eu falei, você devia escrever sobre isso, justamente para desmistificar essa condição do Epicom do SCP-2, né, que às vezes as pessoas vão com essa conotação de misticismo, de grulatria, e você me contou uma casuística sua, e eu fiquei assim, bastante impressionada, porque batia com o que eu percebi, do trabalho árduo que é estar ali, naquele momento, não só naquele momento, mas inclusive nos 3, 4 primeiros dias também. Então, se você puder falar, e se os outros colegas também quiserem, porque eu acho que isso é de suma importância para as pessoas começarem a ver o que é o epicentrismo consciencial no trabalho de vocês, dentro de um curso de campo. Eu, por exemplo, eu cheguei na condição de Epicom, as coisas já estavam mais estruturadas. Quando eu cheguei na CP2, já era 300 e lá vai pedrada. Então, aquilo tinha um molo pensando muito forte. Eu senti aquilo na prática. A hora que eu cheguei lá, porque eu não me imaginava nessa condição, sinceramente. Me botar naquela cadeira ali, nunca pensei. Você sempre demonstrou que não era sua prioridade. Nunca pensei isso. Mas me botaram isso, eu não vou fugir da responsabilidade, eu tenho isso também. E outra coisa, eu tenho confiança nas minhas para-percepções. A hora que o amparador me dá uma dica, eu sinto, eu tenho certeza, eu tenho banho de energia, eu tenho... A hora que o amparador me dá aquele empurrão, eu tenho certeza disso. Entendeu? Tem certas coisas que eu tenho certeza. Por isso que eu sempre lidei com o livro. Porque o livro tem uma hora do desassédio, que o amparador chega junto... E fala assim, acabou, não tem mais, não tem jeito, esse livro vai sair e acabou. Entendeu? Eu, a hora que acontece isso, eu já vi vários livros. Tem assédio de tudo que é jeito, pá, começa tudo. Chega uma hora que entra uma energia e entra um amparo que não adianta, não tem jeito. É mais do que desperdicidade. É um negócio que não tem jeito. Se precisar cair o mundo cai, mas o livro fica em pé. Eu já vi isso acontecer com um monte de vezes. A hora que veio, o autor está desesperado, está todo mundo assim. A hora que eu sinto isso, não adianta, acabou. Eu falo, vai sair. Daqui 2 meses esse livro está publicado, eu garanto. Eu sinto isso, eu vejo isso. A coisa abre de um jeito que não tem saída, não tem jeito. É, a hora que dá isso, não é toda vez. Mas quando acontece isso, eu tenho confiança, porque tudo se abre. Entendeu? Eu acho que entra um amparo que não tem, eles tiram tudo do caminho. Entendeu? Se o autor é sincero, se o autor está
no trabalho dele. Ele realmente precisa fazer aquilo. E ele está se empenhando, fazendo tudo que ele pode para realizar a gestão dele. O desacerto vai acontecer. Não tem saída. É. Então, isso me dá confiança. Entendeu? Agora, quando eu cheguei lá na CP2, eu sentia que estava tudo calçado. A estrutura era enorme. Aquilo era uma parafernália incrível. Né? Eu, por exemplo, uma semana... quando faltava alguns dias para o CP2, o amparador grudou em mim, que nem um encosto. Ele grudou, ele não saiu. Ele não saiu de mim. Ficou grudado. Então eu falo, mas cada passo que eu dava, ele estava junto. Então você não conseguia deixar de pensar. Você não consegue deixar de pensar no amparador, porque ele fica grudado em você. Você vai comer, eu posso comer isso? Dá licença? O que, que eu como aqui? E outra coisa, às vezes ele fala... Você falou que ele deu dicas até para você ia comer. Né? Não, até para comer, até na hora de ir no banheiro. Tudo, é tudo, estou falando. Meu intestino mudou. O horário de ir fazer cocô mudou. Me desculpa o palavrão. Mas é assim, entendeu? Eles começam a, vamos dizer assim, preparar o seu corpo para ele usar, né? Então, e aí você sente, aquilo é muito específico, né? E aí, eu me lembro que na hora que, quando todo mundo vai para o campo, o Epicom fica no quarto esperando a hora dele ir para lá, né? E aí eu sentei lá, fiquei lá fazendo EV e tudo, né? Parece que a hora não passa, eu acho que eu vou esperar, não, é melhor esperar, né? Deixa todo mundo entrar primeiro, né? E eu tô lá, né? Aí fiz EV e tudo, eu falei, tá bom, mas lá, o que que eu faço? A hora que eu sentar naquela cadeira lá, o que que eu faço? Aí na hora eu senti um parador e falou pra mim assim, não faça nada, fica quieto e deixa com a gente. Eu falei, então tá bom. Então, se é isso, vamos lá, né? E aí fui, né? Outra coisa, eu cheguei e sentei lá. Falei, tá, mas o que vai acontecer agora? E agora? Eu vou falar? Ou ele vai falar? Como é que é? E aí começa, eu sentindo só aquilo, saindo energia para tudo que é lado, aquele negócio tudo acontecendo, aquele silêncio e aquilo não parava de sair energia. Aí eu falei assim, eu vou ficar aqui. Se vocês não fizerem nada, eu também não vou fazer nada. Nós vamos ficar esse curso inteiro aqui. Vai ser o primeiro CP2 que não teve nada. Ficou tudo mudo, tudo parado. Você ia perder seu cargo. Se vocês não começarem, eu também não vou. E fiquei lá. Tô lá. Né? Dali a pouco eu senti um safanão. Tuf, assim, o meu braço levantou. Aí eu falei, então tá bom. O meu braço levantou, aí eu comecei a exteriorizar a energia. Comecei a exteriorizar. Eu que estava exteriorizando, não era um parador. Eu só senti o safanão para levantar o braço. Mas quem estava fazendo aquilo era eu. E aí comecei, tal, exteriorizando. Beleza. E aí ficou um tempo fazendo isso. Depois que parou de exteriorizar, eu falei, tá bom, agora eu vou esperar a hora que é para começar. Aí, de novo, veio outro impulso. Não é que aquilo... Não sei os outros. Tem gente que tem mais facilidade. Eu não sou médium, nunca tive essa coisa. Na hora que era para começar, eu senti também aquele impulso. Assim, é como se te dá um empurrão. É você que anda, mas o empurrão inicial é o que te dão. Né? Então ele me empurra e você começa a andar. Aí eu falei para começar. Aí as pessoas começam a se movimentar, começam a trazer as pessoas. E aí você vai exteriorizando. Vai exteriorizando. De vez em quando vem alguma coisa assim e você pergunta para a pessoa. Aquilo vem na sua cabeça. A pergunta e você fala. Né? Então, pelo menos comigo aconteceu assim. Aquilo começava a vir. E aí tinha hora que vinha um negócio diferente. Entendeu? Por exemplo, teve um momento que uma pessoa, de repente sumiu todo mundo, parecia que só estava eu e aquela pessoa lá. E aí a pessoa falou um monte de coisa para mim, e eu falei um monte de coisa para ela, depois ninguém escutou.
Ela isso é que eu acho mais impressionante. Ela escutou, eu falei para ela, eu lembro de tudo, não estava inconsciente. Mas você perguntava para as pessoas, vocês viram? Falou o problema, não vi, não. Mas ela, depois ela veio falar comigo, que foi muito importante, tudo foi falado para ela, tá, tá, tá. Então, só ela que escutou. Né? Eu então, tem coisas assim. Aquela projeção que você teve. Isso aconteceu, isso já foi no segundo ECP2 meu. Lá, eu estava lá em Brasília. E aí, tá lá acontecendo. Chega um, atende. Chega outro, atende. Chega outro, atende. Chega outro, atende. E aquilo vai ficando meio automático e você fica ali. Né? Dali a pouco, eu me vi projetado. Estava lá no meio do salão, né? E já junto com o povo, vendo e tal. Aí eu lembrei, falei, ué, mas e o atendimento? Quem tá lá agora? Esquecido. Eu esqueci o corpo. Aí eu voltei. Falei, deve ter parado tudo lá, né? Mas aí cheguei lá, tava tudo normal, tudo acontecendo do mesmo jeito. Falei, então, isso é impressionante. Okay. Esse ponto aí eu acho bastante impressionante, porque assim, como a gente não tem essa vivência... É importante contextualizar e compartilhar, porque, imagina, ele estava no meio do campo, porque isso a gente percebe também, às vezes a gente está projetado, só que não está ali, o seu corpo está mais ou menos perto, e o corpo dele continuou o trabalho. Então, assim, isso para mim é novidade, isso para mim é vergonha. O dia que ele me contou... Eu acho que é. Porque, assim, às vezes tem pessoas que falam assim, eu não lembro de nada, eu fico lá e acontece... Comigo não é, nunca aconteceu assim. Eu vejo o que está acontecendo, eu escuto. Às vezes a informação vem na minha cabeça, mas sou eu que falo, não é psicofonia, nem sempre. Às vezes é, nesse caso deve ter sido, porque eu nem estava lá, entendeu? Mas varia, tem outras coisas, eu não sei. Eu estou aprendendo, sinceramente estou. Tá bom, Hernani, muito obrigada aí pela iniciativa, parabéns e obrigada pelo autismo. Hernani, na página 2, no epicentrismo em debate, você colocou aqui casuística. Na exemplologia, a seguir são 9 exemplos de debates consensológicos com periodicidade regulares realizados pelos pesquisadores da CCC em ordem cronológica da criação do ICGE, janeiro de 2020. Isso. Eu gostaria de saber... de você, assim, ó, desses 9 aqui, o único que eu não participei ainda foi o número 2, debatologia, que é Naracê. Mas eu queria saber de você qual foi o que você levou em consideração que você elencou esses 9 itens? Não, isso aí eu até citei aqui, ó, tá lá no ICGE, tá na página. A fonte minha foi o ICGE, o site. Estava lá a listagem dos debates consensológicos. Não sei se tem mais. Eu peguei esse aqui para citar de exemplo. Sabe, porque o que eu achei é que está faltando aqui o ponderações parapsíquicas. Do Mário não está, né? Que também não está. Essa listagem ela está ali disponível a partir do momento que o próprio evento informa os dados. Então, muitas vezes, essas atividades ocorrem, mas elas não são comunicadas, né? Vamos dizer assim. Então, porque ali é necessário que tenha uma listagem, os temas, as presenças, né? Uhum. É uma comunicação mais formal. Então, até eu vou dar uma revisada. Eu vou dar uma revisada nessas atividades e vou voltar a fazer contato com os responsáveis para ver se eles podem manter essa atuação, porque senão a gente tem só a informação e ela fica ali congelada, né? sem uma atualização de dados. Tá bem? Então tem 2, tem os debates do SEEC, que também não estão aqui. Não tem o debate, é o 5. É o debate SEEC, tem. Eu acho que é só. Eu acho que é o ponderações, só que não tem. As ponderações que eu linkei aqui. Eu encaminho lá para ver quem é. É importante, porque sabe o que eu percebo? Que eu. A questão é a vivência, é a prática do parapsiquismo, que às vezes nós deixamos um pouco de lado e nós percebemos e nós não valorizamos. Então, eu acho que isso vai para mim, vai para qualquer pessoa, eu penso, mas para mim, o que eu estou levando em consideração é que a prática do parapsiquismo é alguma coisa assim que a gente tem que valorizar, porque se a gente não valoriza, como é que você vai perceber
a equipe extrafísica, o trabalho, se você não está dando atenção a isso. Então, essas vivências da prática parapsíquica é algo que a gente vai ter que ir treinando. Vai errar, sim. Vai acertar, também vai. Então, eu acho que é um movimento. Outra coisa, todo mundo tem parapsiquismo, nem que seja esboçante. Alguma coisa tem. Alguma sinalética, alguma percepção, qualquer coisa. Valorize suas percepções, entendeu? Comece por onde tiver. Mas o desenvolvimento começa pelo primeiro passo. Você tem que ver o que, que você tem. E às vezes eu vejo que é bem por onde você coloca, que a gente não valoriza. Quando você sentiu os insights lá do amparador, o que, que é para mim fazer? Você percebeu, você deu abertismo. E nesse abertismo você fez. Então eu vejo que essa valorização, às vezes, de você ser motivado a fazer uma atividade e assumir responsabilidade. É isso aí. Gente, preciso dar uns recados aqui, só para a gente não perder o time aqui, né? Aqui tem a Interpares, tá? Faça parte desse empreendimento interassistencial. Seja um doador da Interpares. Você pode ajudar a Interpares de diversas maneiras. Tem um folder aqui, muito bacana. Só para registro, a Interpares é uma instituição que surgiu a partir de uma demanda do próprio professor Valdo, que trouxe para a gente essa responsabilidade de criar. Na época, ele incumbiu o Conselho de Epicons de manter pelo menos 3 Epicons na coordenação dessa instituição. Né? Daí a seriedade e a importância dessa instituição. Ele falou, tem que ter 3 Epicons sempre na coordenação dessa instituição. É a única instituição que tem isso. É uma exigência de ter 3 Epicons. Porque é um trabalho que o próprio professor Valdo fazia. E que é muito importante, né? Quem sempre ajudou isso, César Cordioli, que sempre foi, até hoje é, né? Carrega muita coisa desse trabalho nas costas, né? Mas a Interpares, a partir do momento que ela surgiu, ela possibilita ampliar uma assistência nesse sentido aí. Então, fica aí o convite, né? Quem puder conhecer a Interpares melhor, ler tudo, vale a pena, tá? Vai ajudar todo mundo. Aqui na nossa agenda do acoplamentário, o próximo acoplamentário vai ser agora nesse mês, né, de 20 a 22 de março, autoposicionamento espertológico, com os epicons Gisele Salles, Patrícia Pelarice e Francisco Carvalho. Esse mês ainda temos o curso Imersão em Ectoplasmia, 8ª edição, de 20 a 22 de março, aqui no Hotel Mabu, Interlúdio, curso da Ectolab. Tem mais alguma coisa aqui? Só chamar a atenção aqui. Tem a agenda aqui da CIP. Próxima atividade. Aqui não é online, mas vale a pena a gente falar. De repente alguém pode ajudar na divulgação. Escagem interconsciencial lúcida, professor Mário Oliveira, de 14 a 15 de março, lá em São Paulo. Tá? Quero chamar a atenção para isso aqui também. Obrigação minha, como sempre fui defensor dos livros e de auxiliar as pessoas a escreverem. A Editares está fazendo uma assessoria mais específica, mais direta, ajudando as pessoas a publicarem seus livros. Então, tá aí, fica aí o convite. Tá? Professor, ainda na questão de gurus e oráculos, alguns pontos que o senhor levantou das características diferenciadas dos epicons, de cada um ter sua personalidade, cada um ter seu público-alvo, a gente chega até o CAEC, até a Conscienciologia, pelos nossos afins, pelos temas de pesquisa padrão, pelos temas de pesquisa que nos chamam mais atenção. Certo. Como separar a gurulatria da afinidade? Porque às vezes tu prefere um atendimento com determinado epicon, um determinado... Aí é a maneira como você se relaciona, né, com a pessoa. Por exemplo, todos nós temos uma relação muito de muita admiração e proximidade com o professor Valdo Vieira. Não significa que a gente vai fazer dele um guru, né? Isso aí eu falava desde lá quando eu fiz os primeiros cursos lá em Minas. Falava, gente, ele é um professor, né? Guru não, o que é isso?
É, gosto muito dele, admiro muito, quero aprender com ele, mas não é guru não. Daquele povo todo lá, só sobrou eu. O único que não falava de guru lá, que não ficava venerando o Valdo, era eu lá. Eu falo, gente, o que é isso? Vocês estão idolatrando o homem? O que é? Não é assim também não. Não é guru. É um grande professor, que eu admiro muito. E eu estou aqui até hoje. Aquele povo todo que ficava babando, não tem ninguém. Sumiu tudo. Então, o que interessa é a consistência do vínculo. A fidelidade teática que você tem com as ideias. Com você mesma, com o seu curso intermissivo, com a paraprocedência. Entende? É aí, por aí que você vai. Hernando, tá lá no texto do Epicentrismo em Debate, na página 1, quando se trata da contextualização no item 4, Neo-Epicons, eu gostaria que você comentasse um pouco como é que se dá o processo de habilitação e indicação dos Neo-Epicons. Sim. Não sei se pode. É, hoje. Se é um tem assunto que pode ser aberto. Hoje tem um processo mais, vamos dizer, estabelecido e tudo, né? Na época do professor Valdo, no início é aquilo que a gente estava comentando, o próprio professor Valdo indicava algumas pessoas. Né? Enquanto ele estava aí, ainda pesava muito ele também participava do processo, mas você já tinha um processo de habilitação pelo próprio conselho. A orientação que o professor Valdo sempre deu foi que o próprio conselho de Epicons deve se reunir, avaliar criteriosamente o nome da pessoa, ver tudo, analisar todos os aspectos e dizer se ela está apta ou não, e de preferência com uma maioria bastante significativa. Na época ele até se falava em ter unanimidade e tudo. Hoje não dá para fazer isso, porque é muita gente no conselho. Né? Teve uma época que precisava ter aprovação de 90% do conselho. Hoje não, hoje a gente precisa de 2/3. A pessoa é indicada. Hoje existe um processo de indicação que pode ser indicado pelos próprios EPICONs e a pessoa pode fazer uma autoindicação. Ela pode apresentar o nome dela para ser avaliado pelo conselho. O conselho avalia aqueles nomes. Normalmente, às vezes, quando se abre as indicações, aparecem vários nomes, então nós não temos condição de avaliar todos os nomes. Por exemplo, da última vez que a gente abriu, tinha 60 nomes. Né? Então, você tem que dar uma pré-filtrada, então é feita uma votação pelos próprios EPICONs, para daquele número ali, você ver os mais aptos. Né? Às vezes fica 8, 6, 7, né? Até 10. Máximo 10, para a gente conseguir avaliar com critério, pelo menos, essas pessoas. E aí, esses são submetidos a uma avaliação mais criteriosa, durante um período, e a partir dessa avaliação, abre-se uma votação online, todos os EPICONs votam e dizem se aquela pessoa está apta ou não. Se ela tiver mais de 2/3 da aprovação dos EPICONs, ela é habilitada para fazer parte do Conselho de EPICONs. Tá? Esse ano, é até bom a gente avisar isso, a gente não conseguiu abrir, porque o Conselho está passando por uma série de processos de organização, porque o Conselho ele cresceu nos últimos anos, quase mais do que dobrou. Né? Hoje nós temos 48 EPICONs. Hoje, por exemplo, o EPICON ele entra no Conselho de EPICONs, ele vai dar ECP2 depois de uns 3 anos, porque não tem tanto ECP2 assim, para tanto de EPICON. Então, a gente também não pode, isso tem que seguir as demandas das atividades da CCCI. A gente precisa ir desenvolvendo e criando condições para que todos tenham essas vivências. Então, o EPICON, ele passa, depois que ele entra, ele passa um período fazendo dinâmicas, epicentrando dinâmicas, fazendo o acoplamentário, que é um curso que está aqui dentro do CAEC, está tudo mais, né, calçado, mais blindado, então ele tem várias experiências de acoplamentário. Na medida que ele vai ampliando a experiência, começa a fazer os cursos de campo, e o ECP2, que é uma espécie de teste mais, né, crítico, aquilo que eu estava falando aqui, o acid test do EPICON ali, porque no ECP2 é aquilo que a Marlene falou, é um striptease consciencial, como o professor Valdo falando, um linchamento, um paralinchamento.
Então, o EPICOM ele passa por um período para ele poder se preparar para esse momento do ECP2, né? Para ele estar mais apto. Então, tem todo esse processo. Então, nesse ano de 2019, a gente não abriu essas habilitações, porque a gente precisava de um tempo para poder acomodar essa turma nova que está chegando, até as coisas começarem a caminhar mais, tudo. Mas, em breve, a gente vai abrir outras fases assim, de habilitação de novos EPICOMs. Né? E a recomendação do professor Valdo sempre foi assim, ó, vocês cresçam com o conselho, mas façam isso paulatinamente, não faz isso de uma vez não, porque senão a gente perde a mão, entendeu? A gente tem que ter a manutenção da qualificação, do trabalho, de um certo nível, né, de excelência. Não é fácil a gente manter tudo isso, entendeu? Porque a gente está aprendendo junto. Então, para a gente poder criar os procedimentos e criar um padrão para poder isso ampliar, é complexo. Mas é isso. A gente quer... O professor Valdo fala que um dia a gente ia ter 100 EPICOMs despertos. Vamos chegar lá. Isso que a gente quer. Agora, o que eu falo para as pessoas? Quer ser EPICOM? Invista na desperticidade. Você vai dar um tiro ao alvo, né? Vamos falar, desculpa o belicismo aí, eu não sou belicista, mas eu posso usar a analogia. Você vai atirar, se você mirar retinho, a bala vai descer, não vai acertar. Você tem que mirar em cima para ela baixar, né, da gravidade. Então, mira na desperdicidade que você chega no EPICOM. É isso que eu falo. Fernando. Hã? Hernani, aqui, ó. Eu queria agradecer essa iniciativa do Conselho de EPICOMs. Eu acho assim extremamente rica, eu acho que vai ser um momento de maturidade da CCCI muito grande, porque vai desdramatizar e vai trazer muita contribuição para a gente. Por exemplo, eu que trabalho com a coordenação de turma de ECP2 há muitos anos, acompanho vocês com SINS, passando por esse processo de ser semi-conciex naquele momento ali que vocês estão no campo, nos debates da tarde, vocês continuam assim com aquela vocação mais de semi-conciex mesmo do que de consins, né? E a gente percebe como é rica essa expansão mental somática, principalmente, né? Essa capacidade que a gente tem de trazer ideias, de entender as coisas com mais claridade, né? E eu vejo que essa oportunidade que vocês estão dando para a gente aqui de debater esse epicentrismo com mais desdramatização, com mais realismo, isso vai trazer assim, para a gente como se fosse um inventário de experiências de epicentrismo que vai ser muito rico. Então, eu acho que isso vai ser muito legal para a gente. E é uma oportunidade que a gente está dando para a gente mesmo, para a gente poder aperfeiçoar, interagir, ter feedbacks, porque a gente fica no escuro, a gente não sabe o que a gente está fazendo, se está certo, se é isso mesmo. Nós temos que ter essa troca, entendeu? É muito importante isso para todo mundo, para nós e para toda a CCCI, que a gente vai acertando o passo, ajustando o caminho. Vejo também que vocês vão poder trocar entre vocês, né, esse cabedal de experiências, né? Porque, assim, a gente que presencia um curso ali, um debate de uma tarde, é tão rico, dá vontade de estar todo mundo participando daquele debate, não está, está o pessoal do curso, né? Então, assim, eu acho que nesse momento vocês vão poder trazer vivências conectadas, né? Reflexões sobre essas vivências, eu acho que vai ser um momento... Agora, uma coisa que é muito bom também, Patrícia, é vocês trazerem as vivências das equipes de campo. Sim. Porque é muito sério isso. É um trabalho muito sério. É um trabalho que a gente vê, é impressionante o trabalho que é feito, a quantidade de detalhes e o quanto a equipe é importante para o EPICOM. A gente, inclusive, tem essa proposta de escrever um dicionário de melhores práticas de curso de campo. Isso vai ajudar muito. A gente já rascunhou. Agora, hoje aqui, eu me senti na obrigação de escrever alguma coisa sobre coordenação de turma de ECP2, porque é um privilégio muito grande a gente estar acompanhando vocês nessa experiência de vocês. Tá?
a gente está com essa responsabilidade de garantir a para-segurança de vocês, e isso assim, é uma coisa muito séria. A para-segurança da atividade de todos, né? Exatamente. E aquilo é muito sério, a blindagem, a sustentação extrafísica, porque para os amparadores conseguirem funcionar, tudo tem que estar redondo, tudo tem que estar coeso, tudo tem que estar calçado. Não é à toa. O professor Valdo, quando criou esse curso, ele foi muito inteligente, ele olhou tudo, ele viu cada detalhe. Né? Às vezes o povo acha que a gente é excessivo, mas não é. Aquilo tudo é necessário. Porque, gente, se você for ver na história, né, até a Marina comentou, nunca teve um trabalho assim de parapsiquismo grupal com esse nível de parassegurança, de exatidão, de precisão, de racionalidade, tecnicidade. Eu até coloco aqui, ó, dentro das funções, né, do conselho, zelar pela paratecnicidade das atividades de campo, energéticas e demais atividades parapsíquicas grupais realizadas pelos epicentros conscienciais. Para tecnicidade, é isso. Na hora que você fala que o amparador fica um encosto em vocês, os nossos amparadores também ficam, né? O amparador que, do executivo de ACP2, isso eu sempre falo com eles, ele está ali o tempo todo, porque ele fica assim, tentando mostrar qualquer coisinha que possa dar errado no curso, né? Isso é de uma riqueza que a gente não tem como mensurar. Então, assim, é uma oportunidade muito grande e eu acho que todo mundo devia vivenciar isso mais próximo. Muito legal. Hernani. Sim, quem está? Cris. Eu queria que você comentasse um pouquinho sobre um aparente paradoxo, que é a condição da... Aparente paradoxo que não existe, né? O paradoxo da autonomia e da interdependência. Uhum. Como cada vez mais o sensitivo, o autônomo, né? Como cada vez mais, a partir do desenvolvimento dessa autonomia, inclusive parapsíquica, se atinge níveis de interdependência e de integração maiores. Uhum. Com certeza. Por quê? Porque quando você expande a visão de conjunto e a responsabilidade grupal, você tem mais autonomia, porque você precisa dar o passo, né? Então, você tem que admitir e assumir essa autonomia. Mas, por outro lado, você tem que saber que você representa um grupo, que você tem uma equipex junto com você, tem todo um contexto, e a sua responsabilidade é grande perante aquilo, né? É a condição de mini peça no maximecanismo, né? Então, você é uma mini peça independente, totalmente vinculada, dependente ao maximecanismo, é o fato. E tem aquela história de que a partir do momento em que a pessoa ela vai assumindo e vai trabalhando a autonomia dela, seja parapsíquica, seja moral, seja evolutiva, isso vai capacitando a pessoa a respeitar e a valorizar mais a autonomia alheia. Tanto é que aqui no seu paper, né? Na sessão contextualização, no item TARES, na última linha, você fala incentivando a autonomia evolutiva de todos. Isso. Então, eu acho que talvez a gente poderia dizer que uma das consequências, um dos efeitos dessa autonomia, no caso aqui parapsíquica, mas na autonomia em geral, é esse respeito, essa valorização, o incentivo da autonomia alheia, né? E é isso, né, gente? A evolução é isso. Não tem, eu não vejo outra lógica, outro caminho, né? Pensa, tem outro jeito? Tem outra coisa mais lógica do que isso? Não tem. E eu gostaria... A evolução é isso. Todo mundo tem que caminhar para a evolução. Vai melhorar para todo mundo. Se todo mundo evoluir, todo mundo ganha. O que que é? Né? Então, talvez agentes mais autônomos consigam... estabelecer uma relação de interdependência e de integração mais madura. Exatamente. E mais evolutiva. E com dependência a pessoa não evolui. Ela estaciona. Por quê? Porque ela não aprende. Às vezes a gente tem que passar por uns apuros para a gente evoluir. Por exemplo, a ausência do professor Valdo até certo ponto é boa para nós. Boa. A presença dele foi ótima. Mas a ausência dele é boa também. Porque está ensinando, a gente está sendo obrigados
a melhorar. A gente está sendo impelidos a evoluir, aprender a fazer. Porque, queira ou não, a gente estava numa mordomia, né? Recebendo tudo aí, tudo, né? Chega uma hora que a gente tem que emancipar, caminhar com as próprias pernas, né? Nos responsabilizar pelas nossas próprias decisões, pelos acertos, pelos erros, mas... É. E outra coisa, responsabilizar por melhorar as nossas decisões, perfeito, diminuir os nossos erros, né? A gente tem que trabalhar nisso. Errar, nós vamos errar, mas a gente tem que fazer um esforço para diminuir. Outra coisa, se a gente conseguir trabalhar em conjunto, a gente vai errar menos. E eu vejo, assim, que no grupo, a cooperação e não a competição. Eu percebo, quando a gente fica na seta, a gente sente isso, sabe? E isso é muito relevante na questão da conscienciologia. Porque como é que nós vamos levar a conscienciologia adiante, como você acabou de falar que foi importante, né, o Valdo estar com o grupo e também a não estar... Cada um teve que assumir mais a responsabilidade. Uhum. Mas dentro dessas responsabilidades, eu penso... Veja, eu estou falando aqui em termos de grupo, todo grupo. Quando a gente vai ter essa lucidez que nós estamos aqui para cooperar um com o outro, uma IC com a outra, e fazer esse mecanismo de cooperação entre todas as ICs, aí que nós vamos ver... o real sentido e não competir. A gente não está aqui para competir, nem que ninguém ser melhor que ninguém, mas sim cooperar um com o outro. O que eu tenho de bom que eu posso ajudar a outra IC e aquela outra IC ajudar a IC que eu estou e assim junto cada um de nós. Eu vejo que esse é o processo que ainda a gente vai ter que... A gente está aprendendo, que eu não vejo que nós já estamos nisso. Nós estamos aprendendo. E outra coisa, a gente tem que respeitar o momento de cada um. Cada um está aprendendo no seu momento, no seu tempo. A gente não pode querer atropelar todo mundo, né? Cada um está entendendo a sua forma, do seu jeito, está tendo suas vivências, suas experiências. Então a gente tem que respeitar, tem que fazer concessão, a gente tem que caminhar junto, tem que entender o outro. Não tem que esperar a perfeição de ninguém, ninguém é perfeito. Está todo mundo cheio de problemas, cheio de defeitos. Né? Tem que saber perdoar quando é o caso, né? Relevar se for preciso, entendeu? O tempo todo. E é o jeito para a gente caminhar. Uma situação crítica, né, no que você acabou de expor, tem que saber respeitar. Mas, por exemplo, na minha vivência aqui na CCCI e o que eu tenho de experimentações, né, trocas com epicões, quando ocorrem situações de lacunas ultra evidenciadas éticas, a ausência ética, é como na formação da reaprendência. Você se torna um professor de conscienciologia, não é só no contexto docente, na sala de aula. Uhum. Você tem que estar, sim, dirigindo o carro, no supermercado, no convívio com quem presta serviços para você em sua casa, uhum, e aqui, na CCCI, quando um EPCOM, não exatamente, né, na função... num campo, numa dinâmica, numa prática, mas em situações de contexto político até, na CCCI, e há uma lacuna ética, cabal quase, isso é sério. E eu vivenciei isso, né? Tive experiência relatando com outros epicões, foram omissos. Eu estou dando um exemplo, e eu penso, isso é uma, assim como você, novo, né? O que eu também tenho esse princípio da descrença, não adoto loas e elogios gratuitamente para ninguém, não endeuso ninguém. Eu tenho essa postura crítica. Assim como e você falou, né, do princípio da descrença, quando eu cheguei em 92 na conscienciologia, eu ouvi uma expressão reperspectivação consciencial. E pensando em holobiografia, também devo ter ocupado alguns cargos de poder, liderança, devo ter agido não muito eticamente, imbricado em condições intrafísicas de época, e hoje eu tenho eu uso uma palavra forte, ojeriza, né? Uma repulsa forte, quando eu identifico esses desmandos,
cada um aqui que foi rei, rainha, nobre, fidalgo, ou um papa, no contexto, né, com autoridades de mando, figuras de poder, e quando são reeditadas tais ações com lacunas éticas absurdas, né, hoje eu consigo ser mais moderado, até agora, na minha exposição, eu me vejo mais moderado, antes eu ficava mais inflamado, mas isso também é algo, é um tema que eu vejo necessariamente a ser discutido dentro da esfera do Conselho de Epicons. Tanto dentro quanto fora, o tempo todo. A gente tem que viver assim, né, a base da transparência. Aqui o professor Valdo, uma coisa que ele falava para a gente, assim, ó, cada reunião do Conselho de Epicons tem que ser uma cariação. Ele tem que estar, tem que confrontar. Nós somos um grupo grande de cosmoéticas distintas, mas nós temos um código grupal de cosmoética. Está lá, está escrito. De vez em quando a gente tem que chamar a atenção, tem que falar, está aqui, ó. Será que isso aí está dentro do nosso código grupal de cosmoética? Cabe ao Conselho de Epicons fazer isso coletivamente. Entende? De vez em quando a gente tem que olhar, tem que discutir, tem que debater, tem que puxar as nossas próprias orelhas. É um mecanismo de autorregulação do próprio Conselho. Agora, é o jeito que a gente tem. Isso vale para tudo, para nós aqui. Por exemplo, quando você fala das questões assim, de determinados níveis éticos, de determinados níveis éticos são incompatíveis, isso vale para toda pessoa da CCCI. Nós temos que ser coerentes com aquilo que a gente fala, com aquilo que a gente defende dentro dos princípios da Conscienciologia. Então, a hora que a gente começa a ver, a gente tem que expor, falar, fazer a cariação, fazer o que, ver o caso, ver cada um. Agora, o processo mesmo começa pelo CPC, não pelo CGC. Sim. A pessoa tem que fazer isso, né? O Everaldo é o especialista no assunto. A pessoa tem que primeiro ver o seu código pessoal de cosmoética, trabalhar com isso. A hora que ela trabalhou o código pessoal de cosmoética, ela vai ver ela no grupo, ela com a dupla, né? Ela vai ver ela com todo mundo para fazer o código grupal de cosmoética. Se tiver entendimento, consenso, harmonia dentro do grupo e que se quiser estabelecer um código grupal, ótimo. Então, por exemplo, é o que nós fizemos lá no Conselho de Epicons, né? O Conselho de Epicons fez, com elaborou... aquela velha observação, né? Elaborou... Papel aceita tudo. Papel aceita tudo. Agora, o que é aquele negócio? Como a gente usa? A transposição ou teática. Exatamente. Todo mundo vai ser cobrado de acordo com a posição que ocupa. Entendeu? Então, se a pessoa está numa posição, ela vai ser mais cobrada. O Epicon vai ser mais cobrado. Agora, cada um tem que falar por si, né? Então, por exemplo, de minha parte, o que eu faço? Estou aqui. Se vocês acharem que tem alguma coisa que está anticosmoética na minha conduta, pode falar. Agora, se quiser. E mais uma observação. É um traço característico, seja da intrafisicalidade ou da extrafisicalidade, essa consciênciofilia ou aproximação que você tem em relação a determinadas consciências, consexas, né? Isso às vezes nubla, obsta, um discernimento, né, desimpedido, e o esprit de corps, né, o espírito de corpo, pode também impedir dentro do seio do Conselho de Epicons qualquer uma coisa. Visão clara, objetiva. Eu creio um neologismo reforçador. Isso é um dos itens. Transparência. É mais do que glasnost em russo, mas é também no Patropi, né, no país tropical, glasnost, transparência. Uhum. E, a partir disso, uma das coisas que eu fiquei pensando, eu trago algumas coisas, né, do mundo lá, empresarial, mas assim como tem um ombudsman, que ele não é da empresa propriamente, né, daí ele ter essa liberdade, eu sugiro ao Conselho de Epicons pensar em alguém que ainda não tenha formalmente, né, sido qualificado, com qualidade. No nosso caso, alguma instância que fosse feita alguma aferição de um dado ético, uma conduta não ética de algum Epicon, ter um ombudsman, alguém que não se filiasse tão profundamente, formalmente, à questão, mas ele tivesse essa independência de opinião.
É para considerar. É, nós temos assim, ó, os grupos, né? Você tem vários grupos na CCCI. O Conselho de Epicons é um grupo. Então, você tem ali, por exemplo, a coletividade, talvez, pelo menos pela lógica, deve ter mais discernimento do que uma pessoa individualmente. Então, o conjunto dos epicons... Hoje, o conjunto dos epicons, o conselho de epicons, em tese, tem ascendência sobre os epicons, pela grupalidade, pelos códigos grupais, pelos acordos grupais. Então, a gente tem que seguir isso. Consigna. Agora, das consignas. Agora, além do conselho de epicons, você tem toda a CCCI. Então, as pessoas têm que julgar, têm que falar. Agora, é na prática. É no desenvolvimento. O que a gente vai fazer? As pessoas falam, o debate é livre e a gente vai ajustando. Agora, quando for falar, tem que ver o caso, cada situação, sim, cada contexto e ver, vamos avaliar de per si cada situação. Né? É isso? O que, que é? Está errado ou não? Está certo? Né? E a gente tem que analisar também a nossa relação com a situação conflituosa, né? É. Sim. E isso aqui é o mais, para mim, na minha opinião, o mais importante. E não a dependência, de às vezes, de um grupo. Porque, às vezes, é coisa do passado tão distante que a gente nem lembra do enrosco. Né? Sendo reeditada. Sendo reeditada. Então, assim, cada indivíduo, cada consciência, como eu vou dizer assim, tem a responsabilidade de se tratar, de se cuidar. Agora, o negócio é o seguinte, o nosso grupo está todo mundo aprendendo, está todo mundo errando. E agora, a questão é que, dependendo da função que você está, os seus erros têm consequências maiores. Então, a gente tem que estar mais atento. O EPICOM pode errar menos. É inevitável, porque ele vai ser cobrado. E qual que é a minha relação com o erro desse EPICOM ou de qualquer outra consciência aqui dentro, né? É isso aí. Hernani, eu gostaria que você comentasse um pouco sobre a sua experiência com o GreenVex, assim, e qual foi o papel do GreenVex no seu desenvolvimento do epicentrismo consciencial? Muito importante. O GreenVex é a minha, vamos dizer assim, matriz. Eu sou cria do GreenVex, posso dizer isso, entendeu? Eu fui o primeiro coordenador do GreenVex lá de São Paulo, quando começou os primeiros GreenVex, tinha no Rio de Janeiro, São Paulo, Florianópolis, tá cheio de aqui, ó, César, né, Everaldo, era uma turma toda, que era os inversores, não, Everaldo não, né, Everaldo não, você chegou no seno início, mas uma turma toda que era daqueles GreenVex que tinham pelo Brasil todo naquela época. E eu fui, eu e a Sandra Tornieri, fui o primeiro coordenador do GreenVex lá de São Paulo. E a gente trabalhava muito, tinha uma grupalidade muito grande. O professor Valdo deu muita força pra gente naquela época. E a gente aprendeu muito nessa fase, né? E eu considero que isso aí foi fundamental, foi muito importante na minha formação. Se não fosse o grupo de inversores, eu não sei, eu acho que seria mais difícil para mim. Me ajudou muito. É por isso que eu recomendo. Quem é jovem, tiver a oportunidade de participar do GreenVex, eu sempre apoio, porque isso aí favorece muito. Bom, nosso horário então já passou aqui um pouquinho. Agradeço a todos vocês. Na próxima semana o debate vai ser o tema auto-pesquisa parapsíquica. Professor Pedro Fernandes. Tá? Então... muitas graças. A gente se vê por aí.